domingo você sair pra rua com essas unhas de fita. E a gente vai sair pra rua com essas unhas de fita. Para de chover. Jesus, para de chover. Jesus, para de chover, por favor, Senhor. Para de chover, porque eu quero muito ir lá embaixo. E aí, galerinha, começando mais um vídeo no canal, galera. Não sei o que tem de Isso aqui, ó, sozinha curtiu uma obra pesada, mano. Feriadão. Passou o dia chovendo, frio. Tô aqui, ó, deitado. Cobertazinha do lado. Que nem tá usando, né, papai? Manda um salve aí pra galera. Não conta, não. Cadê as unhas? De As unhas de fita. Aqui tem um cachorro que enche o saco. Ele é louquinho da cabeça, ele é meio doido. Mas eu tô colocando terror nele. Pra ele me respeitar. Mas ele não cria jeito. Pois é, galera. Não sei se tá dando pra me ver aí. Liga aí. Não, o cachorro não fica quieto, não. Não fica quieto, não. Ele tem... Eu não sei o que... Olha aí, olha o tamanho dele. Vocês estão... E o feriadão, a folga tá sendo desse jeito. Pois é, família. Aqui eu não conheço ninguém. Não tem pra onde ir. Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. Aí, família, não tem pra onde eu ir. A principal aqui, chovendo, é lama. Lavei o Vai carro. sujar o carro. Eu não vou sujar meu carro. Não vou gastar gasolina à toa, porque O gasolina gasolina tá cara. caro. E com a abasteção no Goiás, agora que tá longe mesmo. Agora mesmo tá arrochado. Então não tem nem um porquê gastar gasolina à toa. Antes eu gastava, porque eu não. Lá no Gama conhecia muita gente. Passava por alguém, eu via alguém. Tá entrando. Se ele entrar, eu vou dar uma peia nele. E é isso aí. Aí, ó. Aí o cachorro. Louco Olha. da cabeça. Olha. Passa. Passa. Passa, formiguinha. Bicho é folgado. Passa. Passa. Tem um motor no George, né? Eu tenho um motorzão no George. Eu não sei meu tapete. Sai fora, cara. Formiguinha. Liga na luz pra fazer. Tá bagunçando meu tapete. E as unhas? Vou fazer na outra mão. E aí, galerinha, o que vocês acham de abrir um canal pra ela? Pois é, galera, que nem eu tava falando pra vocês. Bom, lá no Gama eu gastava gasolina porque conhecia geral, pô. Passava por alguém, curtindo aquele som. Aqui a principal, pelo que eu já vi, não tem muita gente. Não conheço É ninguém. condomínio. Não conheço muita gente. Não conheço ninguém, então vou gastar gasolina pra quê? Ai, Jesus. Nada. Tá importando. E fora que aqui, como chover, eu fico, né? Fora não. Aqui chover é lama, mano. Eu não entendo. Tem uma parte da pista que enche de
cheio, não. Pois é, galera, eu não entendo, mano. Pra um lugar que é DF e tal, ser desse jeito. Nossa, não vamos deixar o livro. Não deveria ter lama não, mano. Não deveria ser bagunçado assim não. Mas fazer o que, né? Isso aí é o governo é foda. Tô muito doida. Prefeito, sei lá o que é. Em vez de cuidar da cidade, pode melhorar muito. Mas é isso aí. Meu foco agora é trabalhar, Amanhã vai trabalhar o correr dia atrás dos meus sonhos, dos meus objetivos. E essa 10 é a minha dias trabalhando realidade e agora. outros dias tá em casa. De fim de semana. Vou trabalhar amanhã, depois de meio-dia. Quinta normal, sexta normal. Minha unha caiu. Sábado e domingo já é feriado pra nós de novo. Porque nós não trabalhamos sábado nem domingo. Feriado. Não é feriado, é fim de semana, né? É folga. É folga. É folga. Depois de sexta-feira é folga. Não vou trabalhar. Amanhã eu vou de carro. Vai trabalhar 3 dias. Amanhã eu vou de carro. Provavelmente eu acho que eu vou deixar ele no serviço. Vim de ônibus e sexta-feira eu trago ele. Sexta ou quinta. E eu fiz. Enfim. Que eu pensava que amanhã era quinta, mas não, amanhã é quarta. Mas enfim, galera. Deitado aqui, pá. Daquele jeito. Sem nada pra fazer. Essa aqui inventando moda. Já terminei a outra mão. Mostra aí tuas unhas. Eu já fiz as 2 mãos. Depois eu tiro. É isso aí, família. Como é que tá sendo o carnaval de vocês, hein? Deixa aqui nos comentários. E aí, família, cabelo bagunçado como sempre, mano. Galerinha, o vídeo anterior, eu vim montar o som no carro do meu pai, mano, o toque dele só tava passando grave. Só grave. Os RCA. Coloquei o meu, regulei lá atrás e tal. Beleza. Encerrei o vídeo. Como deu ruim, tinha que trocar o toque CD. Fui pesquisar, por isso que é bom a gente estudar, né, família? Fui pesquisar no YouTube. O que poderia estar acontecendo, tá ligado? Mano, o pai ele tem uma paradazinha meio chata, velho. Como é? Fui aqui, tem as configurações, na configuração do coelho desligado. Que tem as configurações com ele ligado, né? É com ele desligado. Aí, família, tá aqui, ó. Toca CD dele. E olha só. No baú, rio de mim, nem aí pras patocas de cururu. Sexta-feira é nós na rua, odiaram 20 versão quer sentar no meu carona agora. Aí tem o que? Uma pirâmide que eu dei pra ele. Tem 469. 2 cornetas, só que uma tá queimada. A dele tá queimada, a que eu dei pra ele que usava no meu tá funcionando. E só isso aí, galera. A pirâmide, eu não sei se é porque ela tava muito tempo desligada, velho. Ontem eu fui ligar, ela ficou entrando em proteção. Fiquei desligando. Voltou. Hoje, do mesmo jeito. Aí no carro eu vou deixar ele esbagaçar um pouquinho. Vou ver se ela esquenta. Deixar ela esquentar um pouco, tá ligado? Porque vocês também, porque ela tá fria. Que lá no meu aconteceu uma vez ou outra só, pô. Tipo assim, de eu ligar ela não ligar, tá ligado? Porque muitas vezes tava muito frio, agora no calor, não sei se tem nada a ver, mas qualquer coisa a gente manda arrumar, porque o moleque lá, ela funciona só uma saída, o rapaz lá cobra 50 conto pra deixar ela zero. Então é isso aí, família. Só pra encerrar o vídeo mesmo, mostrar pra vocês que deu certo. Deu certo. Ontem minha irmã tava curtindo lombra. É modo de falar, galera. Galerinha, tá aí, ó, pra quem não tinha som, né, velho, já tá, ó. Sede onde eu sonho, valor das paredes sem reboco. Só vou pra casa às 10. Hoje é meu dia, eu tirei a noite pra viver. Isso aqui é os 69, pô. É booster. Tem um Eros. Mas nenhum tá funcionando 100%. Tá dando som mesmo é a corneta, só que a corneta fica virada pra lá. Só com o porta-mala.
E é isso aí, família. Esse é o somzinho que tá aí agora. Ó. Ô quebradinha do céu de neon, onde as bikes colorem avenidas, nave rola o som e anima disponíveis, evidencia o lado bom da paz, da disciplina, foda-se. Brinca, sem massagem. Então é isso aí, galerinha. Deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, falou.